Namastê, muito bem-vindos ao estudo de número 115 do Srimad Bhagavad Gita, Ciência Sintética do Absoluto, de acordo com a versão trazida pela Shuddha Dharma Mandalam no ano de 1917, quando foi publicado em sânscrito na Índia a Gita com 745 versos e 26 capítulos, considerada a versão original, trazido das grutas do Himalaia, da região de Badrivan. Nós estamos vendo agora o capítulo de número 16, Akshara Dharma Gita, onde Sri Krishna descreve coisas contidas nas Upanishads, são temas ligados à manifestação do Absoluto, ao estudo da essência do Absoluto, e as práticas que advêm disso, já que nós falamos de Karma Yoga. Vamos iniciar, então, colocando as mãos juntas em Pranamudra. Vamos invocar as bênçãos do Senhor Ganesha em sua forma de Vigneshwara, aquele que remove todos os obstáculos, assim como também um repositório de toda a sabedoria, e em seguida os mantras dedicados ao Senhor Narayana,
em sua forma de Narayana, tem sua forma de Saraswati Deva, a deusa da sabedoria, e sua manifestação como grande sábio, Vyasa. Om Shri Vakratum Mahakavya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kurumedeva Sarvakaryeshu Sarvada Om Garana Tva Ganapati Gum Havamahi Kavim Kavinam Upamashravastamam Jeshtarajam Brahmana Brahmanaspata Parashumbam Nutivisida Sadhanam Om Shriman Mahaganapataye Namaha Namaste Naradevaya Namo Narayanaya cha Badarivananathaya Yoginam Padaye Namaha Narayanam Namaskritya Naram Jaiva Narotamam Devim Saraswati Vyasam Tato Jaya Mudiraye Narayana Jatau Jagataististaististau Shuddha Sankalpanatau Chavande Krishna Arjuna Saram Om Namaste. Então, nós vimos o verso 3, o Supremo Brahma, o Supremo Tat Brahma é o Akshara. Aí vimos sobre a importância do Om, do som, que Akshara significa a forma do som indestrutível, o imperecível. Sua própria natureza é conhecida como Adhyatma, a manifestação que constitui o processo evolutivo de todos os seres no processo samsárico mundanal, é considerado como karma ou atuação. Adibhuta é a natureza da Prakriti, Adideivata é o Supremo Purusha, e neste corpo, também cosmo, ó tu, o melhor dos homens, eu, o Paramatma, como interno morador, sou Adiagna. Bem, então vocês veem que aqui existem quatro palavras-chaves que são importantes de nós entendermos. Adiatma, karma, Adibhuta, Adideva, um Adideivata, que é a mesma coisa, e uma quinta do conceito que ele diz, Brahma é Akshara. Brahma é Akshara. Nós já estudamos anteriormente que Brahma possui dois aspectos. O aspecto de Swarupa e o aspecto de Swabhava. Tudo na natureza, tudo no universo, de fato, possui o Swarupa e Swabhava. Swabhava é a natureza intrínseca.
E Swarupa é a manifestação. Então, por exemplo, como nós dizemos assim, este corpo é o Swarupa, é a forma manifestada. Sua é próprio, Rupa é forma, Swarupa é a forma da manifestação. Então, por exemplo, esse corpo tem como Swarupa o conjunto de sistemas. Um corpo é um conjunto de sistemas. Os sistemas são conjuntos de órgãos. Os órgãos são conjuntos de tecidos. Os tecidos são conjuntos de células. As células são conjuntos de moléculas. As moléculas são conjuntos de átomos. Os átomos são conjuntos de partículas. E as partículas são energia condensada. Hoje, pela física, já se sabe que partícula não é uma coisa rígida, mas senão a expressão de um quanta de energia. Então, nós podemos dizer que o corpo, com seus tecidos, sistemas, etc., isso é Swarupa, enquanto Swabhava, ou a natureza íntima, a natureza interna, é energia. Brahma tem seu Swabhava, sua natureza suprema, como indestrutível, incorruptível, imutável e transcendente. Dentro do universo, ele se manifesta como Adiatma. Então, Adiatma, então, seria, ou é, o Atma, a alma original, a alma suprema. Então, isso aqui é o Adhyatma, é o Paramatma. Que é o aspecto consciência de Brahma. Ou seja, qual é o Swabhava do universo? É uma consciência onipresente, onicompenetrante, que sustenta tudo e se mantém além de todas as formas. Então, se eu olho para o universo, ele é Adbhuta. Adbhuta, então, seria a matéria ou a expressão do Swabhava. Desculpem, de Swarupa. Então, a matéria é Swarupa. O Atma transcendente, o Paramatma, é Swabhava. Nos Gayatris, dos diversos mantras que nós executamos nas nossas práticas, diz Brahma Swarupam, Atmanamekam. Ou seja, o Atma, o ser único, é a expressão de Brahma, é a forma dele como consciência. Mas se o ponto de vista referencial for do universo, o Adhyatma é o Swabhava e a matéria é o Swarupa. A matéria, como nós já vimos por si, ela é inerte e ela é achetana. Ela é inconsciente. A matéria não tem vida própria. A matéria não se move por si mesma. E a matéria não gera consciência. Então, se a consciência existe em todas as entidades vivas, em diferentes graus de expressão, isso é pela presença do Adhatma ou Paramatma em tudo. E como se dá isso?
pela lei do karma. Como nós já vimos frequentemente aqui no nosso estudo, o universo funciona por lei de causa e efeito, ou a lei chamada Sakarya, Vada e Parinama, Vada, da filosofia Sankhya. Sakarya Vada é causa e efeito. Então, vocês se lembram, no estudo, Brahma, o absoluto, se expressa como Purusha, Prakriti e Shakti, a trindade na unidade. Brahma é a causa. Purusha, Prakriti e Shakti são os efeitos. Causa e efeito. Purusha, Prakriti são causa. Mahat é efeito. Mahat é causa. Arrancar a individualidade é efeito. Arrancar é causa. Manas é efeito. A mente construída pelo ego para se relacionar com o universo. Tudo acontecendo, então, como lei de causa e efeito. Mahat é causa. Os cinco tanmatras, ou os cinco ritmos cósmicos, são os efeitos. Os tanmatras são causa. Os gnanendriyas são os efeitos. Os tanmatras são causa. Os karmendriyas são efeitos. Os tanmatras são causa. Os panchamahabhutas, ou os cinco grandes elementos, são os efeitos. E dentro dos elementos, prakriti é causa. Kasha é efeito. A Kamsha é causa, Vayu ou vento é efeito. Vayu é causa, Agni, o fogo, é efeito. Agni é causa, Jala ou água é efeito. Jala ou água é efeito, Prithvi ou terra. Desculpe, Jala ou água é causa. Prakriti, no estado de Prithvi ou terra, é efeito. Como os sábios antigos explicam essa relação de causa e efeito entre os Mahabhutas? O elemento primordial, a caixa, compenetrando o cosmo e sendo o gerador de energia, o gerador das diversas formas. Vocês veem como os astrofísicos vão calcular como o universo funciona? Eles visualizam como uma massa etérea de hidrogênio. Os átomos de hidrogênio se aproximam, formam massas de gases, que são sóis, as estrelas, como o nosso Sol. As estrelas são concentrados de hidrogênio. Aí dois átomos de hidrogênio se juntam, entram em fusão, formam um átomo de hélio e liberam uma quantidade absurda de energia, fazendo então a fusão nuclear. Então, as estrelas são grandes usinas de fusão nuclear, gerando energia quente. Mas, ao mesmo tempo, pela massa desses gases, gera a força fria de gravitacional de contração. Uma parte do Sol explodiu, liberou essa massa de gases no espaço frio. Essa massa de gases foi fazendo fusão, os átomos de hélio foram se fundindo, hidrogênio, hélio e tal, e foi formando a tabela periódica dos elementos. Sob a graça da consciência do Paramatma compenetrando tudo isso. Se formaram, então, os planetas com os diversos elementos. Existem planetas que ainda são em forma gasosa, como é Júpiter, por exemplo, e provavelmente Saturno também, e talvez Netuno. Esses planetas mais distantes
parecem ser muito mais massas de gases ainda, porque eles não chegaram a esse ponto de condensação nos outros Mahabhutas. Com isso, então, o universo inteiro funciona por lei de causa e efeito. Mas como existe a outra lei de Parinirvana, o efeito tem a mesma natureza da causa. Esse é o enunciado da lei de Parinirvana. Portanto, se o universo é um jogo de Purusha e Prakriti, que são expressões de Brahma, o efeito tem a mesma natureza da causa. A causa é Brahma, o efeito tem a natureza de Brahma. Portanto, todo o universo é divino. Todo o universo, quando eu digo universo, eu me refiro a todos os planos, mundos e corpos e seres. Tudo é um só, se expressando em múltiplas formas, por esse jogo eterno, ininterrupto de Purusha e Prakriti. Então, por isso é que Sri Krishna enfatizou aqui essas palavras. Brahma é Akshara, Aksharam Brahma Paramam. O Akshara é o Supremo Brahma. A forma dele é o som indestrutível. É Om. E ele se expressa como Adiatma. A consciência compenetrando o cosmo infinito. Ele se expressa como karma ou leis de causa e efeito. Então é preciso que aos poucos nós consigamos retirar da nossa mente, que talvez vá até o nível dos nossos cromossomos, o sentimento de culpa que nos carrega a todos, baseado numa cultura do medo, do pecado, do julgamento. Nessa visão védica, não há quem nos julgue. Não há um juiz. Não há devas, seres espirituais ou quem for que nos julgue. Nossa vida se resolve pela lei de causa e efeito. Nós somos o produto de nós mesmos, como nós já repetimos aqui diversas vezes. Hoje nós experimentamos os efeitos e nós construímos as causas desses efeitos. Numa consulta terapêutica, dentro do Ayurveda ou não, quando as pessoas nos procuram, elas nos trazem o efeito ou os efeitos, os diversos tipos de sofrimentos, de sofrimento provocado pelo efeito das suas emoções, do seu estilo de vida, da sua alimentação, do seu ambiente, da sua genética e do seu karma. Quando aqui eu digo karma, é o karma da alma, porque tudo isso é karma. Mas aqui eu estou dizendo, além de tudo, o karma da alma, que traz uma história. Quando nasce aquele bebê que ele respira pela primeira vez, ele não é uma página em branco. Ele traz uma história. E essa história é causa. E os efeitos vão surgir ao longo da vida. Porque o karma funciona como sementes que vão frutificar em algum momento. Alguns dos nossos karmas já frutificaram nesse momento da sua vida e da minha vida. E nós os experimentamos como a realidade da vida que nós vivemos. Com os nossos sofrimentos, as nossas alegrias, os nossos sucessos e os nossos insucessos. Tudo isso que nós experimentamos até aqui, e que constitui nossa realidade de vida presente,
é o karma que já frutificou. Mas há um potencial karma nas nossas vidas, que nós construímos em vidas passadas e nessa, pelo mesmo princípio: emoção, estilo de vida, alimentação, ambiente, genética e o karma dessa vida. E esses karmas ainda não frutificam. E eles são potencialmente construtores do nosso sucesso e do nosso, dos nossos sofrimentos. O que é que nós podemos fazer com o karma que já se expressou na nossa vida? Nós somos o produto dele. Nesse exato momento, você e eu temos talentos que se expressam na nossa vida, que nos faz felizes, que nos faz crescer, que nos faz sentir úteis para a humanidade, para todos os seres. Mas nós temos algumas negatividades, maus hábitos, construções negativas que trazem sofrimento. Com aquilo que já se expressou, a única solução que os mestres nos ensinam é aceitar integralmente a vida como ela se apresenta para você. Se você não aceitar a vida como ela se apresenta, você não será capaz de transformá-la, de transformar o futuro, de transformar o seu destino. E aquilo que já se expressou como karma, você levará na negatividade como sofrimento, que se perpetuará por mais tempo. Aceitar integralmente nossas limitações, da realidade do que nós vivemos, não significa passividade. E não possibilidade de transformação, significa que nesse momento, aqui e agora, essa herança de nós mesmos vai ser completamente aceita. E aí é possível incrementar nossos talentos e elevar para um nível superior aquilo em nós que não se desenvolveu apropriadamente. Nossas imaturidades em todos os níveis. Nossa imaturidade emocional, afetiva, espiritual, nas relações. Nossa imaturidade religiosa, social, política. Nossa imaturidade como ser humano. Muitas vezes, ao longo desses anos todos de prática nesse caminho, encontrando e convivendo com tantas experiências diferentes nessa busca, algumas pessoas, principalmente mais jovens, chegam para mim e dizem: olha, eu quero aprender como fundir minha consciência no todo. Depois que eles aprendem que nós todos somos Brahma e que nós vamos mergulhar nossa consciência no absoluto, então eles dizem: eu quero mergulhar meu eu no todo, como uma gota que mergulha no oceano. E eu digo, antes de mergulhar em qualquer coisa, construa primeiro um ego maduro. É preciso primeiro construir um ego maduro.
ter maturidade, a nossa individualidade, o nosso ego precisa estar maduro. É muito importante as pessoas tomarem cuidado com essa palavra muito utilizada em psicologia. Desconstrução, desconstruir o ego, desconstruir padrões, desconstruir meu eu, desconstruir isso e aquilo, precisa ter muito cuidado. Porque muitas dessas desconstruções, onde não se constrói um princípio positivo de apoio, com princípios claros, éticos, espirituais, eternos, que deem sustentação para o nosso eu, muitas dessas pessoas que querem fazer essas desconstruções acabam caindo num quadro de psicose, num quadro de desconstrução do eu, mas não construção de nenhuma outra coisa no lugar. Isso se chama esquizofrenia. Auxiliado por vários métodos que incluem substâncias químicas, etc. Isso às vezes leva a estados que são chamados de desconstrução, mas que culminam com um surto psicótico, um quadro de desequilíbrio, um quadro de esquizofrenia. Eu não digo que sempre, eu só quero dizer que é preciso ter cuidado e construir um ego com maturidade. O que é que representa um ego maduro? Isso é uma coisa de grande profundidade de se estudar e de se praticar. Vocês já devem ter conhecido, alguns de vocês conhecem mais profundamente, obviamente, do que eu sobre isso, que é a psicologia humanista de Maslow. Maslow, ele fez uma pesquisa entre todas aquelas pessoas que adquiriram esse pico da experiência espiritual mística e alcançaram esse grau de maturidade. E ele descreveu características da pessoa que desenvolveu essa maturidade. Uma dessas características é a capacidade de não se aculturar com essa facilidade que a humanidade atual se acultura. Um sinal de falta de maturidade espiritual, psicológica, é a necessidade premente de viver em bando, falar como bando, pensar como bando, vestir como bando, ter os trejeitos do bando. E se aquele bando não aceita mais a pessoa, ela cai num estado de angústia terrível e procura urgentemente um outro bando. E aí se veste como aquele outro bando, fala como bando, pensa como bando. Então, quanto maior essa autonomia interior, de pensamento, das decisões, da clareza, obviamente direcionado por conhecimentos corretos. Não pela opinião de um ou de outro, mas por aquilo que vem da tradição dos ensinamentos espirituais eternos, como é a Gita. Ter a Gita como nosso
cursor, ter a Gita como nosso caminho, como nosso alvo, como nossa noção do certo e do errado, do justo e do injusto, pelos ensinamentos de Sri Krishna, que é o grande Yogeshwara, assim como também os ensinamentos eternos de todos os grandes seres, em todas as partes do mundo que já vieram a esse planeta. E o que é que nós podemos fazer com o karma que ainda não amadureceu, que ainda não frutificou? Nós podemos modificá-lo. Ou seja, é possível modificar o destino. Mas para modificar o destino, nós temos que colocar uma força resultante. Uma força que possa promover uma resultante que vá em outra direção. Então, por exemplo, se nós considerássemos isso aqui como a linha da vida, digamos que uma pessoa, para dar um exemplo simples, uma pessoa, digamos, começou a fumar aqui aos 15 anos. Digamos que hoje ela tem 50 anos. Ou seja, ela fuma há 35 anos. Qual é a chance dessa pessoa, quando chegar aqui aos 70 anos, ter um câncer de pulmão? A chance é imensa. Ela está aqui agora. E a chance é imensa. Então ela percebe que isso tem feito mal e vai fazer um mal ainda maior. E ela tem então que parar de fumar aqui nesse exato momento. Aqueles que já lutaram contra o vício do cigarro sabem a dificuldade imensa que é. Ao longo de todos esses anos de prática médica, eu vejo, por mais que nós tenhamos recursos naturais de ajudar essas pessoas, de dar suporte físico e psicológico, mas nós todos sabemos que não há tratamento para o hábito. Nós temos tratamentos para a abstinência. Mas não para o hábito. O hábito é um condicionamento de um trilho criado. Entrou o estímulo, a resposta é direta para aquela estação. Então, uma regra fundamental é: a pessoa não pode ter acesso ao objeto do vício. Para que nós possamos tratar, a pessoa não pode ter acesso, eu repito, ao objeto do vício. Nós podemos tratar a síndrome de abstinência, mas não há como tratar o vício se a pessoa tiver acesso ao objeto do vício. Não há conscientização. A não ser em raríssimos casos, que aí não podem servir como padrão para nós termos um protocolo, digamos, de tratamento. É preciso não ter acesso, em qualquer tipo de vício, ao objeto desse vício. E aí vem a abstinência física e psicológica. Para a abstinência, sim, há tratamento. Então, essa pessoa resolveu parar de fumar. E isso provocou uma força que agora direcionou a vida dela em outro sentido. E quando ela chegar aqui aos 70 anos, quando ela chegar aqui aos 70 anos,
Ao invés de ter o câncer de pulmão, ela tem, por exemplo, um leve enfisema pulmonar, porque não há como deixar de considerar os 35 anos de cigarro. Lesões só foram provocadas e elas não, nesse caso específico, não teria correção. Mas uma grande melhora pode ser conseguida, que a pessoa pode inclusive ter uma vida normal, obviamente com uma pequena redução da capacidade respiratória. Provavelmente aos 70 anos ela não vai ganhar nem Olimpíada, Olimpíada sênior de corridas ou coisas assim. Mas essa pessoa vai poder ter uma vida normal. Então, ela conseguiu mudar o destino. Essas forças, em outro sentido, significam, primeiro, contrariar o hábito. Nós devemos treinar isso em nós, contrariar hábitos, para nos manter conscientes. Obviamente, primeiro tentar contrariar hábitos mas os hábitos e condicionamentos negativos nós devemos contrariá-los. Quando nós começamos a contrariar nossos hábitos negativos, surge um certo grau de estresse. É incômodo. A natureza parece nos manter embalados no sono. No sono do hábito. Aquilo que se chama maya, mas que na verdade se chama moha, é aquela qualidade que nos mantém embalados no sonho. No sono, no sono com sonhos dessa vida. E aí, enquanto nós estamos criando um hábito, isso nos estressa, mas depois do hábito criado, o estresse diminui. Como sempre, eu dou esse exemplo: quando você está aprendendo a dirigir carro, é um estresse. Você passando o sinal vermelho, porque pisou no pedal errado, acelera quando deveria frear, freia quando deveria acelerar, se estressa. Depois que isso foi condicionado, você para no sinal vermelho, passa, não mata a pessoa que está passando na rua, estaciona e fala. Nossa, cheguei onde eu queria. Nem estava consciente, porque caiu no embalo do hábito. Então, você pode fazer outras coisas, com outros hábitos, e isso nos embala, repito, nesse som da mecanicidade que nós vivemos. Se nós queremos mudar o nosso destino, é preciso primeiro fazer escolhas conscientes. E para fazer escolhas conscientes, nós temos que estar presentes, no aqui, agora, conscientes, para que o nosso budi possa expressar vontade. Porque o nosso manas expressa desejo. Desejo é um impulso. Vontade é uma determinação consciente. Que a vontade prevaleça sobre o impulso do desejo. Que a vontade coloque luz sobre o desejo. E realize aquilo que Sri Krishna mesmo diz na Gita,
quando ele refere a si mesmo, ele diz: eu sou o desejo que não é incompatível com o dar. O desejo em si é ruim? Não. Mas os desejos que nos levam ao sofrimento, é óbvio que eles devem ser evitados. E discernir entre o desejo que nos leva à paz, à felicidade, ao bem-estar, e o desejo que nos leva ao sofrimento, depende de Budi, da clareza, da compreensão. Isso se exercita estando consciente, aqui, agora, presente, no que estamos fazendo em cada ato. Então, isso é o que Sri Krishna enfatizou como karma. Brahma, portanto, se manifesta como Adhyatma, ou Paramatma, consciência cósmica, como Adibhuta, a matéria que se move no universo por força da presença do Purusha, e isso gera o ciclo de causas e efeitos, que é o karma. Adidevata. Adidevata é a divindade principal ou primeira. E aí é aquilo que no capítulo anterior Sri Krishna chamou de Ishvara ou Purushottama. Purushottama, Adidevata, o primeiro dos devas. Adidevata. Adi significa o primeiro, o superior, o maior de todos. Adideva. Deva são os deuses. Adideva, o maior e o supremo Deus. Portanto, se refere a Purushottama, ou Ishvara, que nós o chamamos de Narayana, aquele que tudo compenetra como o Senhor do Universo. Então, Ishvara, Purushottama ou Narayana é a expressão pessoal, enquanto Paramatma é o impessoal e transcendente. Adhyatma, Adidevata. E como Adiagna. Yagna significa sacrifício. Yagna é usado em termos dos rituais, essencialmente a cerimônia do fogo. Então, Adiagna literalmente significaria o supremo ritual do fogo. Então, o que pode significar esse supremo ritual do fogo? Essa é uma questão interessante. Mas se nós lermos, não na letra morta, mas no conteúdo, no ensinamento profundo dos devas, contido nos Vedas, os Vedas dão ênfase aos Yagyas, a cerimônia do fogo. A cerimônia do fogo, os Yagyas todos, o Mahayagya da Shudadharma Mandalam, todas as cerimônias Agni Hotra, Havan, todas as cerimônias do fogo que são infinitas, contidas em todos os Vedas, mas essencialmente no Yajurveda, e todas elas mostram que o Yagna contém quatro componentes. O primeiro é o Yajamana. Yajamana. Yajamana é aquele que faz a oferenda. Depois vem aquilo que é oferecido, que é o Samagri, que é um conjunto de especiarias, de plantas, com arroz ou gergelim,
que é jogado no fogo como para alimentar o fogo. O terceiro componente é o próprio Agni, que tudo transforma. E o quarto componente é a divindade a quem é oferecido. Então, veja, quando nós estamos comendo, na hora da nossa refeição, nós estamos fazendo uma cerimônia do fogo. Quem é que oferece? Você que está comendo. Qual é o samagri? O que é que você está oferecendo? A comida. O Agni, que transforma a comida em vida, é o seu Jataragni, o fogo da digestão. E a divindade que recebe as suas oferendas são os seus cinco pranas: prana, udana, viana, samana e apana, os cinco vayus. Os cinco vayus são seus cinco deuses internos. Eles sustentam sua vida. Eles geram sua vida. A presença desses deuses ou forças dentro de nós sustenta nossa existência. Se esses fogos, ou seja, se esses pranas saírem de nós ou vaius, tudo se desintegra. Então, eles são nossos deuses internos. Por isso é recomendado que todas as vezes que nós vamos nos alimentarmos, nós devemos executar os mantras de oferenda. Então, por exemplo, cada vez que nós vamos fazer a cerimônia do fogo, nós pegamos com a colher um pouco de ghee, todos os participantes pegam um pouco do samagri, e isso é oferecido ao fogo. Om Agnaye Swaha. Nós oferecemos ao Agni. Idam Agnaye, Idam Namama. Isso agora já não é meu mais. Isso agora é do Agni. Idam Agnaye, Idam Namama. Então, ao mesmo tempo que se faz a oferenda, é um ato de completa entrega. Então, essa é uma característica dos dois principais tipos de rituais da cultura védica. Um são os pujas. Nele se expressa reverência. E nos yagyas, que são as cerimônias do fogo, se expressa entrega. Por isso é que eles são chamados yagya, como sacrifício. O que é que você está sacrificando? Isso agora é do Agni, já não é meu mais. Então você sacrifica aquele aspecto que está sendo oferecido. Qual é o supremo Yagna? Qual é o supremo sacrifício? É o sacrifício do ego. Esse é o sacrifício final. Como todos, se vocês assistiram aquele filme do Buda, o momento final, vieram todos os tipos de tentações e coisas para tentar tirá-lo do samadhi. Mas nada conseguia porque ele mantinha a firmeza interior. De repente, ele olha para o lago, na sua frente, e vê sua própria imagem. Ou seja, ele viu o seu Ahankaramanas ali, sua individualidade, sua personalidade temporária dessa vida. Daí ele deu a mão e tirou aquela personalidade e se olhou face a face. E depois aquilo se transformou num demônio. Significa que estava sendo ali o seu último empecilho, sua última barreira. Qual é
a última e suprema verdade que todos nós vamos aprender na nossa escala evolutiva, depois já quando tivermos extrema maturidade espiritual. É que tudo é Brahma, tudo é um, só há ele, não há dois. Eu sou ele. E o último ato para se obter a iluminação nesse nível é a entrega incondicional. Já não sou eu que faço, é Deus que faz através de mim. Já não sou eu que vivo, é Deus que vive através de mim. Eu sou a verdade, caminho, a vida. Aquele que vê a mim, vê ao Pai. É um nível de identificação tão grande do indivíduo com o todo, que esse é o supremo sacrifício. E esse é o último dos sacrifícios que nós finalmente faremos, mas que nós devemos fazer em cada ato da nossa vida como um treinamento para essa realização. A entrega de cada ato e a entrega de nós mesmos. Mesmo que isso seja, obviamente, manchado pela fumaça do egoísmo. Como Sri Krishna mesmo deu essa imagem. Então, por isso é que, quando diz Adi Yagna, eu sou Adi Yagna, a quem se refere? Ao átomo no coração. Porque a ele nós faremos a suprema entrega. Aham Atma Asmi. Eu sou verdadeiramente o Atma. Vejam essa frase, esse Mahavakya. Aham Atma Asmi. Eu sou verdadeiramente o Atma. Eu sou verdadeiramente o ser. Quando nós chegamos a pronunciar Aham Atma Asmi em nossa meditação, e à medida que nossa consciência vai percebendo que de fato ela é o Atman e não a personalidade, que a personalidade é apenas o instrumento, então ela se enche dessa plenitude e faz desse Yagna, quem oferece sua individualidade. O que é que você oferece? Sua individualidade. Ao fogo do átomo, ao fogo divino, quem é a divindade que recebe? Supremo. Então o Atman transforma sua oferenda do ego e te mostra sua natureza suprema e transcendente. Então nós fazemos um Mahayagna, uma cerimônia do fogo, cada vez que nós meditamos na chama do coração. Cada vez que nós fechamos os olhos, contemplamos a chama no coração e entoamos qualquer mantra que diga exatamente isso, Aham Atma Asmi, eu sou verdadeiramente o Atma. Nós estamos fazendo a cerimônia do fogo no nível mais elevado de todos. E é isso que Narayana, o grande senhor, nos advertiu no começo do Kali Yuga. Quando os mestres disseram para ele, ó Senhor, a erva Kusha, boa sinusiroide, que eu já mostrei para vocês aqui fotos das que nós temos aqui no Ashram e que há muito na Índia, ela não vai crescer como antes.
As pessoas vão ter vida curta. Os rituais vão perdendo sua potência por falta de chrada ou fervor. Então, Sri Krishna, ou Sri, o Senhor Narayana diz que a meditação no Atman, no coração, é o Sanatana Dharma. E a essência de todas as religiões, sistemas, filosofias. Contemplar o ser no santuário do coração. Este é o Mahayagna, nosso supremo sacrifício. Vamos ver agora o verso 5. Qualquer pessoa que dedicada exclusivamente a mim, na culminação de cada ato, dedique seus frutos e ele mesmo a mim, ainda quando esteja empenhado no processo sansárico mundanal, sem dúvida alguma me alcançará. Anta Eva Ismara Motuak Kalevara Yaprayatina Samadbhavam Yadinastiatra Samshayaha. Bem, aqui eu vou dizer para vocês, há uma grande diferença do conteúdo desse verso na tradução que os instrutores externos da Sola Dharma fizeram na primeira versão e única versão que foi publicada em inglês em 1936 por Sri Janardana e Vasudeva Rao. Eles fizeram uma tradução bastante diferente daquilo que é o texto, talvez como uma versão interpretativa, porque Antakale significa no tempo da morte, no momento da morte. Mas aqui diz, na culminação de cada ato. Pode ser que em algum nível de interpretação esse significado tem coerência. Aqui, especificamente, ele está dizendo no momento da morte. Mas também isso pode ser aplicado na realização de cada ato da nossa vida. Antakale, no tempo da morte, cha, i, man, meu, eva, sozinho, smaram, recordando, mutua, se liberta, Kalevaram, do corpo. Está vendo? Se liberta do corpo. Kalevaram. Ya. Que. Aquele. Prayati. Vai. Sa. Ele. Matbhavam. Matbhavam é uma expressão muito interessante do sânscrito. Matbhavam significa se torna semelhante a Deus. Ou vai no caminho divino. Yati obtém na, não, Einstein, existe, Atra, Rie, Stan, Shayaha, sem dúvida. Então, veja bem. No verso... Então, 5, diz, aquele que se liberta do corpo. Então, literalmente, é mais assim, ó, aquele que se liberta do corpo, se recordando de mim, no momento da morte, me obtém. Não há dúvida sobre isso.
Ou seja, Sri Krishna, nesse verso, nos próximos, reconhece e explica para nós que o último pensamento, o último estado, o último elo mental que nós temos na hora da morte, se mantém conosco após a morte. De tudo aquilo que nós poderíamos pensar no exato momento da morte. Lembrar dos entes queridos, das coisas que deixamos, ou lamentar o abandono do corpo e o distanciamento possível dos entes queridos. Ou onde está o nosso desejo? Aí vai a nossa mente. Então, Sri Krishna diz, se você se recordar de mim, ou seja, da divindade, em qualquer forma que você tenha vínculo, no momento da morte, você se aproxima de mim. Isso parece simples. Mas, obviamente, não é. Quais são as pessoas que, naquele momento da morte, vão pensar exclusivamente na divindade? A maioria, a imensa maioria, quase totalidade, vai se prender aos seus apegos. Então, para que a pessoa possa excluir outros pensamentos e manter exclusivamente esse da presença divina na hora da morte e fazer uma entrega incondicional, isso só pode ser conseguido se a pessoa exerce isso todos os dias da vida dela, desde o momento que ela tomou consciência disso. Ou seja, se todos os dias nós nos sentarmos em meditação, fizermos nosso sadhana, contemplando a presença divina em nós, durante nossa meditação, há alguma possibilidade de que no momento da morte nos sobrevenha apenas esse pensamento de mergulho nos braços da consciência divina, se nós podemos simbolicamente dizer assim, ou uma entrega aos pés da divindade, não havendo outro pensamento ou ideia. Isso parece ser simples, a pessoa poderia me perguntar, mas então aquele que fez tudo quanto é coisa errada a vida inteira, se naquele momento ele fizer isso, ele vai se libertar? Quem é que consegue? Porque o que acontece é que a pessoa pode ter medo do castigo pós-morte, de todas as negatividades que ele fez, pensou, sentiu e realizou durante a vida. Mas ele vai estar preso ao medo e não à divindade. Para estar conectado à divindade, a mente tem que estar clara e serena. Então, essa é uma grande graça divina e nós devemos almejar essa graça. Mas para almejar essa graça de que no momento da morte nossa consciência esteja completamente envolvida em Deus, é preciso, eu repito, treinarmos isso diariamente na nossa vida. E ainda assim,
pela presença de rádios e tamas na nossa mente. Pode ser que os últimos momentos, antes e pós, a gente não tenha isso como prioridade, quando a morte está diante de nós. Pode estar a lembrança do que nós fizemos, as boas coisas, não é? Então, esse verso, existe uma diferença na tradução. Aqui, quando o texto da Shuddhadharma fala na culminação de cada ato, dedique seus frutos e ele mesmo a mim, ainda quando esteja empenhado no processo sansárico. Mundanam, sem dúvida alguma me alcançará, é uma frase correta, coerente com o conceito da Gita, mas esse verso literalmente está falando sobre o momento da morte. Mas sem dúvida que é preciso entender que para se realizar isso no momento da morte, é preciso cultivar isso a vida toda. Depois o próximo verso diz: Ó Kaunteya, Arjuna, quem quer que seja que na culminação de cada ato dedicar seu próprio ser a qualquer um dos meus aspectos, sempre atento a isso, igualmente o alcançará. Vamos ver esse verso então. Yam yam vabismaran bhavan tyajadyanti kalevaram tam tam evaiti kaunteya sadatat bhava bhavita yam yam. Quem quer que seja, yam yam significa isso. Quem quer que seja, vá ou api, Ismaram, sempre relembrando, Bhavam. Ismaram, Bhavam, significa sempre relembrando. Tyaja. Tyaja significa no desprendimento, ante, no fim. No desprendimento, no fim. Kalevaram, do corpo. Então, de novo, se refere aqui, literalmente, ao momento da morte. Então, aquele que se lembra, que rememora, no momento do desprendimento do corpo, tam, tam, daquele, daquele, repete duas vezes, né? Daquele, daquele, Eva, certamente, ele alcança, ó Kaunteya, Arjuna, o filho de Kunti, Sadá, sempre, tá, aquele, Bhava, Bhavita, absorto em contemplação. Então, todo aquele que se recorda, no momento do desprendimento do corpo na morte, ó filho de Kunti, obtém esse estado, sendo sempre, estando sempre absorvido em meditação. Eu gostaria de mostrar para vocês aqui, ainda referente ao verso anterior, uma frase do Brihadaranyaka Upanishad sobre a eternidade de Brahma. Vocês veem aqui. Vocês veem aqui o verso em sânscrito.
que é, se vocês quiserem a referência, é o Brihadaranyaka Upanishad 388. Essa parte do Brihadaranyaka Upanishad é uma interessantíssima ou interessantíssimo diálogo entre Yajnavalkya, o grande yogi, o grande mestre Yajnavalkya, um dos grandes mestres do yoga, e sua esposa Gargi. Gargi. Há um diálogo entre Yajnavalkya e Gargi sobre temas profundíssimos ligados ao yoga no Brihadaranyaka Upanishad. Para os membros da Shuddha Dharma Mandalam, quando fala que o Pranava Vada, um dos nossos textos principais, foi escrito por Gargiayana. Gargiayana significa o filho de Gargi, esposa de Yajnavalkya. Gargi, a mãe, foi extremamente importante, e Gargiayana também tem vários textos importantes, profundos, escritos em sânscrito. Então, disse, ó Gargi, Yajnavalkya disse, dizem os conhecedores de Brahman, este imutável Brahma é isso, ou seja, todo o universo. Não é grosseiro nem minúsculo, nem curto nem longo, nem vermelho nem oleoso, nem sombra nem escuridão, nem ar nem éter, desapegado, nem sabor nem odor, sem olhos nem ouvidos, sem órgão vocal ou mente, não luminoso, sem a força vital ou boca, sem medida e sem interior ou exterior, não come nada e não é comido por ninguém. Ou seja, ele recebe o nome de Neti, Neti. Não é isto, não é isto, não é isto. Para se descrever Abraão, só se descreve negativamente, negativamente no sentido filosófico, daquilo que ele não é, porque não há como descrever aquilo que ele é, porque ele transcende toda palavra e todo conceito. Esse é o sentido. Agora, nesse nosso verso 6, como também a tradução aqui foi muito diferente na versão que a Shuddha Dharma traz, eu trouxe para vocês aqui como é a tradução mais literal. Veja aqui, yam yam bhavismaram bhavam tyajatyantikalevaram tam tam evaiti kaunteya sadatat bhava bhavita. O que quer que alguém se lembre, ou seja, quem for que se lembre, ao abandonar o corpo na hora da morte, ó filho de Kunti, ele alcança aquele estado, estando sempre absorto em tal contemplação. E no verso 7, Ananya Chetas Satatam Yomam Ismarati Nityashaha Tasyaham Sulabha Partha Nitya Yuktasya Yoginaha. Ó Partha, veja aqui como é traduzido o verso 7. Ao aspirante que com o coração cheio de devoção, ainda que de vez em quando, se concentra em mim longamente, a tal yogi espiritualmente harmonizado, eu sou facilmente acessível. Bem, nesse verso, eu trouxe aqui o verso como em sânscrito, para mostrar para vocês, porque, na verdade, eu posso dizer para vocês, peço desculpas, mas há um erro nessa tradução. Obviamente, a tradução do português foi feita do inglês, e do espanhol, mas do inglês primariamente, e no inglês também está incorreto. Porque não há como dizer que se concentre, ainda que de vez em quando. Isso contraria totalmente o conceito de que Sri Krishna nos traz. Porque de vez em quando serve de possibilidade para nossa procrastinação, para o nosso deixar para depois, para os nossos tamas e rajas se deleitarem com essa frase.
Porque a frase em sânscrito, vamos ver palavra por palavra, tasmā, portanto, sarvēṣu, em todos, kālēṣu, todos os tempos, kālēṣu, mam, meu, anusmarā, recordar, yādya, luta, cha, e, mai, para mim, arpita, se entrega, maná, a mente, buddhi, o intelecto, mam, a mim, eva, certamente, eshyasi, você obterá a sanchaya, sem lugar à dúvida. Então, aquele que sempre, não é? Como nós temos aqui. Só um instante. Aqui está. Para aqueles yogis que sempre pensam em mim, com devoção exclusiva, estou facilmente alcançável por causa de sua constante absorção em mim. Então, o conceito é de uma constante dedicação. E isso é explicado e incentivado desde o primeiro verso da Gita. Um dos grandes ensinamentos é esse: manter nossa mente focada na divindade. Escolha seu Ishta Devata. Escolha a forma da divindade. E quando eu digo forma, é o aspecto que você se sinta mais próximo. Diariamente medite nele, nesse aspecto. Seja da mãe divina, Narayana, ou Atma no coração, ou Paramatma cósmico. Aquilo que você sentir maior afinidade. Mas faça isso com constância. Pense nessa divindade como seu grande ser amado. Mantenha sua mente aí. Execute todos os seus atos como se você estivesse oferecendo isso à divindade. Como se fosse um puja, um ritual. Cada ato da sua vida. Mesmo que o ato seja imperfeito, mesmo que ele seja ruim, e que foi executado assim, entregue. Com o máximo da devoção que você for capaz de ter naquele momento. Recorde-se da divindade todos os dias, na sua prática, no seu sadhana. Faça o sadhana todos os dias. Não há feriado, não há dia santo, e nos dias santos até mais. Faça todos os dias da sua vida, até o último minuto da sua vida. E aí poderá vir a graça de você poder esvaziar sua mente, seus desejos, de todos os desejos, de todas as experiências, de todas as coisas que você viveu, e até naquele momento de todos os seres aos quais você se conectou durante a vida, naquele momento da morte, porque não há melhor caridade que você possa fazer aos demais seres, não há maior demonstração de amor que você possa ter por todos os seres do que ajudá-los através da luz que emana da sua alma. A luz divina emanando através da sua alma pode ser o maior bem que você pode fazer a todos os seres, e especialmente aos seres amados. Então, conseguir esse estado de comunhão divina e desprendimento na hora da morte é uma grande bênção espiritual que todos nós devemos almejar. Mas para isso, é executar esse ato todos os dias.
Muito bem. Então, nós completamos nosso tempo de hoje. Agradeço a todos a presença, aos que vão assistir depois também. E continuem, se vocês tiverem qualquer dúvida ou qualquer tema que vocês queiram expor, podem colocar isso aí nos comentários, aí no vídeo. E na medida da minha disponibilidade, eu vou respondendo todos vocês e nós vamos trocando informações aí sobre isso. Então, namastê. Vamos fazer o mantra. Kaye navacha manasendriyairva bodhyatmana vaprakriti swabhava karunyadya sakalam parasmai narayanaye tisamarpayami narayanaye tisamarpayami Shri Gurubhyo Namaha Hari Om Namastê. Esse mantra, né, vocês sabem, diz assim, Kayena Vacha. Kayena é o corpo, Vacha a palavra. Tudo aquilo que eu fiz hoje, até esse momento, com o corpo, a palavra. Manasendriyaiva, e também com a mente e o sentido. Bodhyatmana Vaprakriti Swabhava. Aquilo que eu fiz com o corpo, com a matéria, que eu fiz conscientemente ou inconscientemente. Eu ofereço todos esses atos ao Supremo Senhor Narayana. Então, esse é o resumo do significado desse verso. É um verso de entrega, de reconhecimento que é o Senhor Narayana, que atua através do nosso corpo, da nossa mente, do nosso intelecto. Namastê a todos. Uma boa noite e até a nossa próxima quarta-feira, se Deus quiser. Namastê.